Thank you.
jogando coisa aqui. Ih, já. Esse aqui é só, gente. Tá jogando. Vamos ver quem é que vai ter. Perde a noção. Sim, sim, sim. Perde os dois quatro pontos também e perde no meio. Eu amanhã não sei se vou lá. Mas tu, à vinda para cá, encontravas o tempo. Vou venho aqui às 7 horas. Thank you.
Thank you.
quadra.
amanhã deve ser 39.